Mas você não tem bobinha não, pô. Fala pessoal, e aí, tudo bem com vocês? Hoje estamos indo ali pro sítio fazer uns vídeos nossos ali, mostrar o dia nosso aí, mexer na apartação de um gado aí que meu sobrinho vendeu. Ele começou na pecuária, mas ele ficou meio desanimado com essa baixa do gado. E a cara de tristeza dele, ó. Falei pra ele, vai melhorar, vai melhorar. Pra que sinta, pai? Tá com medo, é? Controle de tração? Capataz da fazenda aí. Como vou conseguir andar com esse negócio aqui? Ó, os caras vêm me ajudar, eu tô de bermuda, cara. Costume. Ô, cowboy de quarta-feira. Compra em loja e a Jeane, a gerente, pegou nas câmeras. Pessoal, nós estamos indo aqui, muita chuva aqui no estado de Rondônia, aqui na cidade de Ariquemes. Pra você que tá assistindo nosso vídeo aí, comente aí a sua cidade, se tá chovendo aí também, como é que tá aí o clima. Aqui em Rondônia é muita chuva. Nós estamos indo hoje aqui para mexer com gado, não sei se a gente vai conseguir, mas vamos fazer de tudo aí pra gente estar trazendo conteúdo aí no nosso canal aí para vocês. Olha as estradas, como é que tá aí, barrenta, menino. Hoje tá aqui com nós o piloto aí, Ayrton Senna. E o copiloto, Matheus do Açaí. Matheus do estranho. É. Matheus do metal. Essa costa larga dele. Tá bom, deixa eu só um pouquinho. Pega. É, moçada, isso aí não vai dar pra passar, hein? Muita lagada aqui, pessoal. Ó. Chovendo. A água tá passando em cima da estrada aqui, ó. Vamos descer ali, fazer a conferência, ver se dá pra cruzar. Pai, muita chuva mesmo. Vou filmar pra vocês de perto aqui, pessoal. Paramos o carro ali só pra nós conferir, ver se vai dar pra passar aqui. Ó, pra vocês verem aí, ó. A estrada aí, ó. Tomou conta a água. Mas nós vamos ver se a gente consegue passar aí, beleza? Vou só virar a câmera aqui. Um trator aqui voltou. O Mateuzinho vai passar lá, vai ser a cobaia. Vê que altura tá dando a água lá. Olha lá. Aqui tá rasinho, pô. Então, o fundo vai estar pra lá. Só vê lá pra não passar o carro. Isso aqui é Rondônia, moçada. Terra da fartura. Aqui é o seguinte, aqui a prefeitura vai ter que dar uma arrumada isso aqui, cara, subir esse aterro. Toda vez que chove tá acontecendo isso aqui, ó. Mas já dá pra passar o carro. Liga o carro lá, Eric. Tá, vou passar o carro. Pessoal, agora vamos passar aqui, ó, fazer um teste com o carro. Filmar um pouquinho. Engrossar a chuva, cara. A gente vai conseguir chegar lá não, hein? Ah, aqui que tá passando água também, será? Tá, tá passando. Provavelmente vai estar passando. A primeira conseguiu passar, agora vamos ver. Vamos ver agora essa próxima. Eita, aí. Piga, velho. Ah, piga, velho. Ixi, alagou aqui lá, velho. Passa não. Então pode voltar, passar. Ó lá, tá muito cheio lá, ó. Vamos descer lá pra ver? Vamos, vamos. Tá demais, não dá pra não voltar não. Não, pô, nem vem. Pessoal,
Pessoal, não vai dar pra gente chegar lá no sítio hoje, cara. Mexer com gado. A gente vai ter que cancelar o compromisso com o comprador que já tava com os caminhões no jeito. A gente ia só chegar lá e embarcar o gado. Mas, infelizmente, pessoal, assim, muita chuva. Alagou as estradas aqui. Olha lá. Passou por cima da ponte a água. Ó. Eu tô aqui por cima do aterro aqui, ó. Olha lá, muita água, pessoal, muita água mesmo. Aí, ó. A ponte lá, a água passando por cima. Aqui, ó, alagou tudo. Não tem como chegar até na propriedade lá, pessoal. Muita água, ó. E aquela de lá tá mais funda ainda, ó. Aí pra não arriscar aqui fundir o carro, a gente vai voltar pra trás.